Tem que aumentar o microfone.
microfone esse aqui da nossa. Microfone que eu trouxe. Aumentar. Um, dois. Teste. Um, dois, um. Projeto Desmitificando o Direito. Senta aqui, ó. Esse aqui. Daí vai pegar em pé. Ah, perto da caixa, tá bom. A gente tá fazendo um teste, mas já vamos começar. Deixa eu botar isso aqui. Tá? A Ebert vai ficar onde? Então deixa aqui isso aqui. Dá o sem fio aí, seu. Você sabe que a gente se vira nos 30 aqui na frente, né? Mas sai tudo certo no final. Tranquilo? O projeto Desmitificando o Direito está começando hoje, 18 de março de 2014. Quero agradecer a todo mundo que está aqui prestigiando a palestra hoje. Professor Giovanni Saavedra, que eu já vou apresentar. Hassan São, meu companheiro. Fernando Catatal, da banda Motivos Óbvios, da banda do Groove. O Weber Luiz Trindade Moreira, que foi integrante do Direito no Cárcere, hoje está com trabalho de composição e trabalhando também firme aí na área de montagem de palcos. Está começando uma nova etapa aí e vem apresentar um pouco desse trabalho. Hoje a gente vai falar sobre a era pós-mensalão, expansão do controle estatal e as novas leis anticorrupção e de lavagem de dinheiro. Na verdade, era para ser a palestra unicamente, mas deu coincidência do Eber sair bem na época lá do projeto e a gente ficou muito feliz que ele foi uma das pessoas que mais fortaleceu o projeto com o espírito de grupo, com a participação, com motivação e com dedicação, principalmente. E é muito difícil quando tu tá num ambiente como no cárcere, tu tá preso e conseguir se concentrar e pensar em ti sem ouvir interferências ao redor. Mas ele, muito mais do que eu, tem propriedade para falar sobre isso. Então, a gente está mostrando um pouquinho dessas práticas juntas, porque a gente considera importante mostrar os dois lados, né, da lei. E eu quero agradecer a Ana Luísa, que está representando aqui os alunos. Se tu puder levantar, Ana, por favor. E vou falar o que a Ana fez. Foi o primeiro trote solidário organizado por um curso de Direito na PUC. E eles arrecadaram R$846, falando sobre o projeto Direito no Cárcere, para que as pessoas colaborassem fazendo doações, né? A gente tem várias demandas lá de reformas, de educação, de construção, né, de benfeitorias. E para nós foi muito importante. Então, assim, rapidamente eu queria te passar a palavra para a gente passar aqui para a apresentação do Eber e já dar início à parte da palestra aqui. Obrigada, Ana. Boa noite. Primeiro, eu gostaria de parabenizar pela organização do evento a Carmela, professor Giovanni, a Livraria Saraiva, e também agradecer a oportunidade de explicarmos publicamente a ação solidária que nós organizamos. Já há algum tempo, nós cogitamos a possibilidade de promover uma recepção aos calouros de direito, já que, infelizmente, nós não temos essa cultura no nosso curso. Queríamos uma recepção diferenciada e que fosse realmente importante e especial. E assim, resolvemos que o trote seria solidário. E a fim de conscientizar os calouros, escolhemos um projeto que atua em defesa dos direitos humanos básicos, o projeto Direito no Cárcere. E assim, no último dia 12, foi realizado o Trote Solidário dos Bichos de Direito, PUC 2014-1, onde, para nossa surpresa, mais de 80 calouros participaram da ação, que, por óbvio, não poderia ser isenta de tinta e farinha, e em menos de uma hora, eles conseguiram arrecadar mais de R$800 pela Avenida Ipiranga. Com parte desse valor, foi possível a compra de 72 escovas de dente, 36 gés dentais e de uma lata de tinta branca para a pintura dos banheiros. Considerando que o tempo é curto de fala, eu queria ler o nosso relato,
sobre esse trote. Movidos pelos espíritos de cidadania e de mudança, nós, veteranos da Faculdade de Direito da PUC, resolvemos organizar um trote para recepcionar, mas principalmente para conscientizar os alunos. E assim foi idealizado o trote solidário, por meio do qual os calouros, cobertos por tintas multicoloridas, arrecadaram dinheiro nas imediações da Avenida Ipiranga, com o fim de viabilizar uma futura confraternização e também uma ação solidária. As já conhecidas condições de precariedade do Presídio Central de Porto Alegre nos levaram a escolher os detentos deste presídio como alvo da ação. O projeto Direito no Cárcere foi a ponte perfeita para a concretização dessa ideia. É através do projeto, na pessoa muito especial da Carmela, que será possível a entrega de materiais de extrema necessidade aos apenados. No alto da capital gaúcha, mais de 4 mil pessoas sobrevivem na pior cadeia da América Latina. Esgoto a céu aberto, instalações degradadas, superlotação, insetos, ratos, descaso e humilhação fazem parte da rotina dos detentos. Cobrar providências do Estado do Rio Grande do Sul é preciso. Afinal, é dever do Estado zelar por aqueles que estão sob sua tutela. Porém, como cidadãos e principalmente como futuros operadores do direito, nós também temos o dever de zelar por essas pessoas, de lutar para que a pena imposta a elas seja apenas privativa de liberdade, na forma da lei, e jamais privativa de dignidade. Sobre o sistema carcerário, o saudoso ministro do Supremo Tribunal Federal, Evandro Lins e Silva, nos ensinou. A experiência mostrou que a prisão, ao contrário do que se sonhou ou desejou, não regenera. Alvita, despersonaliza, degrada, vicia, perverte, corrompe, brutaliza. Então, lutemos contra a degradação, a perversão, a corrupção e a brutalização dos apenados. Lutemos por sua inclusão, formação, superação e ressocialização. E que antes de combater a criminalidade, busquemos entender sua gênese. Que antes de clamar por justiça, clamemos por igualdade. Em 1 Coríntios, capítulo 13, versículos 1 e 2, o apóstolo Paulo disse: ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. Pedimos licença para adaptar essa passagem bíblica da seguinte maneira: ainda que falemos as línguas dos juízes, dos promotores, dos defensores, dos advogados, e ainda que conheçamos toda a ciência do direito e sejamos vitoriosos nos tribunais, sem amor nada seremos. Desejamos que essas doações levem mais que higiene básica aos detentos, mas que levem felicidade e, sobretudo, o carinho daqueles que estão do outro lado do muro. Muito obrigada. Ana, eu gostaria de agradecer, e o Ever também está aqui, né, representando toda aquela turma que está lá, mas agora ele está de uma outra condição, já está trabalhando, está batalhando pela inclusão dele, pela dignidade, pelo emprego, só que aqui na rua, né, e nós aqui como sociedade, a gente tem que fazer a nossa parte, e a gente precisa de trabalhos. Então vocês sabem meu e-mail, quando souberem, tem um trabalho em tal lugar, mandem todas as vagas que vocês souberem, porque a gente tem essa demanda, e por enquanto não é um trabalho de carteira assinada, é um trabalho informal, mas é um trabalho, né? Então é importante dizer isso. Quero agradecer a Karina, que está aqui do lado, nos bastidores. Ela é responsável pela liberação, apoio do espaço durante 8 anos, vai fazer 9 esse ano que a gente faz essa atividade. E as doações estão ali naquele cantinho, né? Eu não vou me alongar para a gente poder aproveitar a palestra, aproveitar esse momento e confraternizar. Ana, muito obrigada. E vou apresentar então Ever Luiz Trindade Moreira no vocal. Vai apresentar a música. Então, Fernando Catatal na percussão. Rassanção. E eu vou tocar teclado pela primeira vez. Teclado? Baixo. Você sabe como é que temos de música, né? Então,
Eu vou tocar baixo, como vocês já tinham ouvido. Tava brincando. E espero que vocês gostem e que a gente consiga criar esse espírito e ver sempre esse espaço cheio. Agradecendo ao Jair, João Antônio Teixeira Júnior, que faz a gravação, o professor também. Giovanni, que eu vou apresentar logo em seguida, a ele, a Patrícia também, todo mundo aí que está presente. Obrigada. Alô, só. Deixa eu cumprimentar a todos, boa noite. Fala bem, tá? Boa noite a todos. Boa noite. Confesso que eu tô nervoso um pouco. É a primeira vez que eu canto assim no público, mas mais do que mostrar talento, alguma coisa, mais é mostrar uma mensagem de quem tava lá dentro e que pode vencer. A gente consegue vencer se a gente tiver força de vontade e apoio. E eu creio que eu tive isso tudo, então eu tô aqui para mostrar que é possível vencer. É isso aí. Penso no pior, a maldade que me cerca aniquila o meu melhor. Sociedade perdida que não tá nem aí. Só se lembram da favela quando querem pedir um voto pra eleição. Depois que são eleitos, estavam lá de camburão. Trabalha duro, esculachado pela cor da sua pele. Confundido com bandido, é isso que eles querem. Ensinar pra quê? O povo aprender que o poder do voto é bom pra mim e pra você. Povo ignorante é igual a marionete. Eles mexem lá em cima e a gente é quem recebe o estado, o desprezo. Sem educação, tendo o povo ignorante, ele nos tem nas mãos. Dona Maria acorda cedo, 5 horas da manhã. Trabalho o dia inteiro e vive no Vietnã. O trabalho para casa é uma luta diária. Com o salário de fome, ela sustenta sua casa. A TV faz sua parte, manipula informação. Escancara vagabundo, xinga de montão. Por detrás desse bandido, existe uma família que não comete crime, é rotulada pela mídia. E também mulher pelada, político contente. Roubou nosso dinheiro e os embargos infringentes. Essa porra de recurso não funciona com a gente. Todo mundo sabe que com pobre é diferente. Tem a tal de CPI e o caso Mensalão. Eu e você sabemos que isso tudo é ilusão. Cadeia só pra preto, pobre prostituta. Quem rouba no governo tira férias e a lua. Eu não tô mentindo, não é nenhum absurdo. Tudo ajudar o mundo. Fantasmada só retorna lá pra Rapos Cruzeiro. Retinga, Conceição, Capudatuba, Morada, Cristal e Viamão. O meu filhinho sofrendo, o filho do João, que nasceu na favela, come feijão com farinha, é o que tem nas panelas. Tempo correndo é bandido, branco correndo é atleta, gente pequena eu carrego, isso é escrito na tela. Vou fazer diferente, vou começar por aqui, vou restar no caderno até alguém me ouvir. Nacionais me inspiram, nessa vontade me dá fruta, curto parte do alto, mas detesto uma dona. Não tô aí pro que dizem que eu não tenho mais cura, eu curto a minha vida e tu cuida da tua. Vou fazer diferente, vou começar por aqui.
Vou estar no caderno, tem alguém me ouvir? Para quem quiser saber, meu nome é isso aí. Não adianta tentar me calar. Não adianta tentar me prender. Não adianta tentar sonegar. Pois aqueles que me condenaram também podem condenar você. Não adianta tentar me calar. Não adianta tentar me prender. Adianta tentar sonegar, pois aqueles que me condenaram também podem condenar você. Pois aqueles que me condenaram também podem condenar você. Pois aqueles que me condenaram também podem condenar você. Pois aqueles que me condenaram também podem condenar você. Eu queria pedir desculpa, porque eu estou um pouco nervoso. Sempre tem a primeira vez, né? E a minha também foi agora, então vocês desculpem. E agradecer por vocês estarem aqui e incentivar e dar força e estar aí participando. Queria que tu deixasse abrir uma mensagem, né, para o pessoal antes de a gente passar a palavra para o Giovanni. Agradecendo a tua família, a tua esposa. Cadê a Ana Júlia? A Ana Júlia está ali, filha do Heber, a esposa também, a Aline. Então, o apoio da família é fundamental. É, a Carmela tem razão, o apoio da família é fundamental. E se hoje eu estou aqui cantando para vocês, não com grande talento, mas com vontade de mudar, com vontade de mostrar que a gente é capaz, é graças a ela, a Aline, minha esposa, o Alisson, a Alex e a Ana Júlia, meus filhos, minha mãe que não pôde vir, a Carmela, o Thiago, o Catatal, o João, que me conhece lá do projeto, essas pessoas sempre estiveram lá, sempre nos incentivaram, mesmo quando eu estava na dificuldade, achando que não dava mais. A Carmela sempre me botava para cima. Daí ele vai ler um livro, vai escrever, coloca tua raiva nas palavras, então. Eu achava que no momento não ia ser produtivo, não tinha porquê. Mas hoje aqui, nesse lugar, quem diria eu, vindo de Viamão, do bairro Pop, está cantando aqui, então. Eu consegui, muitos podem conseguir, mas é um olhar estranho. Hoje eu vim no ônibus de bermuda, porque a Carmela me disse, não, tu pode ir de bermuda, vai como tu te sentir melhor. Eu vim de bermuda, entrei no ônibus, me sentei, aí chegou uma senhora ali perto do Nacional. Aí a senhora chegou, sentou, olhou assim, aí sentou no banco de trás. Na hora eu fiquei assim, meio com vontade de falar algumas coisas, mas eu peguei e matei no peito, porque isso aí vai acontecer. Não adianta dizer que não, vai acontecer, as pessoas olham, as pessoas ficam em dúvida, entendeu? Mas eu vou mostrar que é difícil, tem pessoas que erram, mas tem pessoas que não erram, como diz a letra. A minha família não tem que pagar pelo que eu fiz, entendeu? Muitas vezes a minha filha disse, ah pai, por que tu não veio de calça? Porque eu acho que não é vergonha. Eu errei, mas eu tô pagando pelo meu erro, entendeu? Eu não tô me escondendo, não tô fugindo. Então eu acho que é isso. E o direito, a dignidade começa por aí. Eu tenho dignidade de andar de cabeça erguida, mas será que as pessoas têm dignidade de me olhar como um ser humano igual a elas? Essa é a mensagem que eu dei, né? Como eles têm horário, né? A liberação do juiz, o uso da tornozeleira, ele pode ter um determinado horário, um determinado território, né? Que ele pode, até as 8h30 ele vai poder ficar, mas a gente, o Thiago, o Catatal, tem compromisso, então eu vou tirar uma foto, João. Aqui vem Kyber. Vamos aqui, Catatal, rapidinho. Registrar. E a gente dá sequência aqui na atividade. Liberdade continua dentro e fora da cadeia, né? Se expressar, subir aqui não é fácil também. Obrigada, guris. Então, dando continuidade à atividade de hoje, o objetivo é analisar os reflexos da ação penal 470 e a nova legislação anticorrupção e de combate aos crimes de lavagem de dinheiro. Para a compreensão do Estado Democrático Brasileiro, verificando os avanços e retrocessos. E a gente trouxe um exemplo que não é político, né? Mas é de política pública, né? Então é o contraste também, que é uma instigação ao professor Giovanni, que é o convidado, Giovanni Agostini Saavedra, professor da Faculdade de Direito e dos programas de pós-graduação em Ciências Criminais e Direito da PUC, é doutor em Direito e Filosofia,
e mestre em direito, advogado. Eu não quis ler em alemão porque eu não vou errar, mas ele vai me dizer como se pronuncia. Agradeço todo mundo que está aqui presente hoje. O professor vai falar em torno de 40 minutos, tem até 40 minutos, e aí abre para vocês perguntarem, participar. A gente tem o apoio especial desse projeto esse ano do IDC, Instituto de Desenvolvimento Cultural, que vocês receberam aí as informações dos cursos. É um parceiro nosso que está viabilizando muita coisa e a gente é grata a eles. A Livraria Saraiva pelo espaço e a PUC, que também é uma parceira do Jornal Estado de Direito, que vem anunciando no jornal, possibilitando que vocês recebam a publicação gratuitamente. Então é todo esse movimento, Sadina, na parte técnica também, meus pais também estão sempre comigo junto na batalha. E vocês? Então, obrigada, professor, seja muito bem-vindo e acolhido por todos nós aqui. Boa noite a todos e a todas. Eu agradecer a Carmela pelo convite. Quando fizesse o convite, eu não sabia a dimensão do evento. Com certeza estão aqui mais pelo projeto e pela música do que por essa palestra mais técnica. Mas queria te parabenizar pelo teu trabalho, tanto no canal quanto no programa que fazes lá no presídio. Alô? Que é um exemplo de trabalho social, eu tento ajudar da forma como eu posso, mas de qualquer forma, com certeza é uma das atividades sociais que a gente precisa muito no Brasil, que talvez não seja das mais valorizadas, infelizmente, e deveria ter uma valorização maior. Então, sobre o que a gente vai falar hoje à noite? Basicamente do refrão que foi cantado aqui, ou seja, a ideia de que aqueles que me condenaram também podem condenar você. Esse é o refrão da era pós-mensalão. Ou seja, o que me preocupa na era pós-mensalão, eu não sei se o título foi o mais adequado, não é tanto que vai ser decidido neste processo específico, porque eu acho que eu não consigo avaliar em que medida os resultados desse processo vão influenciar ou não a vida jurídica nesse país depois. Então, a minha ideia específica não era tratar dessa ou aquela decisão desse ou daquele ministro, porque com certeza eu sairia daqui apedrejado pela metade e louvado pela outra metade. Então, não é esse o meu objetivo, eu não estou aqui para discutir a dimensão política ou jurídica do Mensalão. Estou preocupado muito mais com o legado do Mensalão, por isso era após o Mensalão. Ou seja, o que está acontecendo no país que me chama a atenção? O que está começando a me preocupar, que já me preocupava antes? Tanto como professor e como advogado. Então, como advogado, eu trabalho mais, de fato, com a área de direito penal econômico, como professor também, por várias razões. Primeiro que, apesar de a gente trabalhar com direito penal econômico, há poucos estudos a respeito do tema. Em segundo lugar, porque é um fenômeno novo, que tem algumas coisas interessantes acontecendo que vão influenciar a vida de cada um de nós, e eu tenho notado que as pessoas não estão dando bola. Especialmente porque alguns discursos que a gente vê na televisão no sentido de acabar com a impunidade, etc., que a gente na vida acadêmica chama um pouco de cultura punitivista, que é uma realidade no Brasil de algum tempo para cá, as pessoas não estão se dando conta do efeito de rebite, digamos assim, que vai ter na vida de cada um de nós. Ou seja, a gente vê um movimento forte no sentido de expansão do direito penal, que em grande medida é promovida por nós mesmos. A gente quer acabar com a impunidade. A gente não está se dando conta só que a forma como a gente está fazendo isso está abrindo espaço para que um sem número de pessoas que não tem nada a ver com o direito penal vão começar a ser seus clientes. E eu não sei se é daquelas coisas que eu digo para o meu filho, né? Meu filho tem 1 ano e 3 meses. Às vezes ele quer porque quer pular da cama. Eu digo, filho, eu não sei se o que tu queres, o resultado do que tu queres é exatamente aquilo que tu está esperando, né? Então eu vou te privar dessa experiência dolorosa que é bater de nariz no chão. Mas
A impressão que eu tenho quando a gente discute direito penal no Brasil ultimamente é essa: a gente quer pular da cama, a gente acha que é o certo, só que a gente vai quebrar o nariz. Então, estou preocupado com isso. Então, não que eu queira assim, ser excessivamente técnico, os meus alunos que também sabem, a Alemanha teve um efeito negativo na minha vida, eu acabo sendo mais formal. Vim de terno para essa live, que é uma besteira total e completa, não poderia ter vindo que nem vocês de calça jeans. Mas, enfim. Primeiro ponto que eu gostaria de chamar a atenção para vocês. O que começa, e eu não tenho aqui a dimensão de quem é do direito e quem não é, então vou tentar ser o mais didático possível. O que começa a acontecer mais ou menos na década de 90? Na década de 90 começa no Brasil um processo que a gente chama de expansão do direito penal. O que a gente quer dizer com expansão do direito penal? Normalmente, até a década de 90, a gente associava direito penal com homicídio, tráfico, sangue, violência. Depois da década de 90 começam a surgir um outro tipo de leis que tratam de direito penal, que a gente chama de leis do colarinho branco, ou crimes do colarinho branco, ou crimes econômicos. Naturalmente, essas leis vieram acompanhadas de uma alegria geral, no sentido de que, finalmente, no Brasil, não seriam só os pobres que iriam para a cadeia, mas também os ricos. Ou seja, a gente finalmente estaria igualando a balança. Essa era a ideia geral. Mas, no primeiro momento, o que se identificou foi que, apesar de se ter essas leis, efetivamente o resultado que havia no sentido que as pessoas esperavam, que era o maior encarceramento de pessoas com dinheiro, não aconteceu na prática. Isso foi visto como um resultado negativo. As pessoas começaram a dizer, ó, tá vendo? A lei só pega para os pobres, os outros não vão para a cadeia. Então começou todo um movimento, que seria, demoraria muito para a gente tratar dele aqui, mas um movimento no sentido de tentar, de alguma maneira, trazer o peso do direito penal também para os ricos. Isso tem sido um desejo incontrolado de vários setores da nossa sociedade. Ou seja, a gente quer muito ver muita gente na cadeia, é um desejo nosso, a gente sente que isso é importante, a gente sente que o Brasil vai ser melhor se pessoas que cometerem crimes forem para a cadeia, e um número maior, e por causa de razões as mais diversas. Então, na prática, porém, no primeiro momento, isso não tem o resultado que as pessoas esperavam. E aí começam a surgir as teorias, as mais variadas para explicar esse fenômeno. No caso da criminologia, começou a se falar que o direito penal é seletivo, ou seja, que ele vai selecionar alguns grupos para perseguir penalmente, e que, de certa forma, esses grupos com mais posses não seriam, portanto, alvo da persecução penal. Ok? Isso é uma história que talvez alguns de vocês conheçam, e não é o foco da minha palestra. O foco da minha palestra era pós-mensalão. Mas por que que essa introdução é importante? Porque ela mostra um pouco as razões do porquê, de uns 10 anos para cá, parece que o foco está mudando. Ou seja, um dos argumentos que se trazia também para a ineficácia dos crimes econômicos é que eles eram difíceis de ser investigados. São mais técnicos, envolvem informações mais técnicas, são distantes da população, ou seja, todo mundo sabe identificar o que é um homicídio, não necessariamente todo mundo sabe o que é uma sonegação de impostos, ok? Todo mundo sabe o que é um furto, não necessariamente todo mundo sabe o que é um crime contra a concorrência, e assim por diante. Então, na prática, começou-se a ter a ideia, olha, peraí, se o Estado não consigo ter os meios adequados para investigar esses crimes, quem será que eu vou chamar para ser meu parceiro nessa atividade? Deixa eu pensar, eu sou ineficaz, eu não estou conseguindo. Quem é que eu vou convidar? Quem é que tem eficiência
nessa atividade? Quem é o tipo de organização que a gente tem na sociedade que tem a capacidade de fazer isso? As empresas privadas. Aí agora vocês não entenderam mais nada. O que empresa privada tem que ter com direito, tem a ver com direito penal, lavagem de dinheiro e lei anticorrupção? É o que eu chamo de era pós-mensalão. É uma mudança que está acontecendo nos últimos 10 anos e que me interessa especificamente. Ou seja, o foco do direito penal está deixando de ser a pessoa que comete o crime para ser transferido para as pessoas que estão em torno do crime. Então, o gato subiu no telhado, estou querendo dizer. O gato subiu no telhado. Então, como assim? Exatamente isso que vocês estão ouvindo. Hoje, na lei de lavagem, na lei anticorrupção, elas não foram criadas para aumentar simplesmente a pena para quem pratica o crime de lavagem. Na verdade, as grandes inovações dessas duas leis não têm nada a ver com a pessoa que cometeu o crime. Elas têm a ver com todas que estão em torno e que passaram agora a ter o dever de dedurar outras pessoas. Então a gente está começando a institucionalizar o dedurismo. Isso que está acontecendo nos últimos 10 anos. Por quê? E eu ouvi esse tipo de argumentos quando eu vi alguns documentários sobre alguns períodos estranhos da história lá na Europa, mas quando o Estado começa a dizer que a gente precisa de ajuda uns dos outros para encontrar os criminosos. Então veja bem, só para explicar alguma coisa para quem não sabe disso. Se vocês estiverem na frente da casa de vocês, chega uma pessoa com uma faca, chega outra, ela começa a esfaquear a outra várias vezes. Bem lentamente, com muitos gritos, muito sangue, muito horror, tá? Vocês que estão olhando isso, vocês têm o dever de ligar para a polícia? Não, vocês têm o dever moral, mas ninguém vai para a cadeia porque não faz isso. Ninguém tem o dever jurídico de fazer isso. Ninguém é obrigado juridicamente a fazer isso. Claro que a gente se sente moralmente vinculado, a gente se sente eticamente vinculado, agora juridicamente a gente não tem esse dever. Agora, e eu dou um exemplo de uma coisa que não acontece no Brasil. Se alguém comprasse um apartamento por um valor X, tá, mas ele não gosta do fisco, ele acha que pagar imposto é inconstitucional. Todo imposto é inconstitucional. Ele leu alguns autores lá do início da década. No início do século XVIII, ele entende que o cidadão pode se insurgir contra o Estado e não pagar imposto. Aí ele vai lá e registra imóvel por um quinto do valor. Claro que é uma anedota, isso não acontece no Brasil. Mas ele vai lá e registra por um quinto, porque ele tem o objetivo de pagar menos impostos. O que vai acontecer hoje, segundo a nova lei de lavagem? O colega lá do cartório de registro de imóveis vai olhar onde é que está esse imóvel, vai ver que o preço não bate, vai pedir o CPF da pessoa para registrar aqui, e ele tem a obrigação de dedurar essa operação para o COAF. Só que detalhe, ele está proibido de dar a entender para a pessoa que ele está fazendo a comunicação. Tem que ser sigiloso. Então vamos voltar. Só para vocês entenderem como a evolução do direito no Brasil é igual, equânime e totalmente racional. Pessoa na frente da casa de vocês, sendo esfaqueada. Uma pessoa vai registrar um imóvel abaixo do preço. Quais são os crimes? Homicídio, sonegação. Nesse caso, não preciso dedurar. Nesse caso, preciso. Se não, dependendo do caso, eu posso responder pelo crime de lavagem de dinheiro. Alguma coisa não está bem nessa história. Eu não sei porquê, eu acho que eu sou o único que acha isso esquisito. Mas está acontecendo.
está acontecendo. Então vamos entender por que que isso está acontecendo. Isso tem a ver, eu não estou controlando meu horário. Tu sabe quanto falta? Não, vai que eu vou dar uma olhada. Tá, mas tem noção? Eu não tenho noção, em vários sentidos, da palavra do teu. Bom, vamos entender por quê, o que que mudou. Pensem de novo num crime tradicional. Se uma pessoa, 25 minutos. Vamos entender o que mudou. Se a gente tem uma pessoa que dá um tiro em outro, não sei, tem crianças andando por aí, não posso dar esse tipo de exemplo, né? Mas se uma pessoa dá um tiro em outra pessoa, o que que a gente tem? Por que que isso é crime? Um indivíduo pratica uma ação, dá um tiro em outra pessoa, tem o resultado morte, viola um bem jurídico. Então eu consigo identificar que houve a intenção, houve o resultado, portanto eu consigo identificar que ali foi praticado um crime. Agora pense em sonegação fiscal, por exemplo. Um funcionário faz uma nota com valor inferior ao que deveria ser, ter sido, o que foi o negócio ou a prestação de serviço. Quem é que vai responder por esse crime? Se a gente segue a mesma lógica do homicídio, vai ser o funcionário que preencheu a nota. Só que em algum momento a gente chegou à conclusão de que punir a pessoa que preencheu a nota é errado. A gente tem que pegar os peixes grandes. Essa é a ideia. A gente está sempre procurando quem tem mais dinheiro. Essa pessoa, com certeza, é uma má pessoa porque ela tem dinheiro. Tá? Essa é a ideia básica que a gente tem na nossa sociedade brasileira. Então, o empresário é ruim, os outros bons. Mas, enfim, eu preciso pegar o dono da empresa. Intuitivamente, a gente acha que o dono da empresa é o culpado. Porque é ele que criou esse sistema de sonegação de impostos. Só que como é que a gente vai atribuir uma responsabilidade para o dono da empresa se não foi ele que preencheu a nota? Esse é o momento, quando a gente começa a refletir sobre isso, que a gente começa a ampliar o espaço do direito penal de uma forma que me parece preocupante. A gente começa a entender que o direito penal pode ser aplicado para pessoas que não praticaram estrito senso delito, que não praticaram nenhuma ação delituosa. A gente começa a querer dizer que o empresário deveria ter criado um sistema adequado de prevenção a esse tipo de delitos. Ele deveria ter instruído seus funcionários de uma maneira diferente. Ele deveria ter criado, como está hoje na moda, um sistema de compliance. Tá, ok, ele deveria ter feito isso, mas qual é a consequência dele não ter feito isso? Vai responder pelo crime. Então, os crimes econômicos me interessam muito, porque eles são os primeiros crimes que começam a deslocar a responsabilidade. E deslocar muito. Deslocar bastante. Porque imagine uma empresa com 10 funcionários é uma coisa. Agora imagine uma multinacional. Imagine uma empresa com capital aberto na bolsa. Imagine uma empresa que tenha 10 mil funcionários. Como é que eu vou identificar quem é a pessoa responsável pelo quê? Vou dar um exemplo de um caso que a gente teve no escritório. Tinha uma grande multinacional, criou um sistema de prevenção, etc., porque o produto com o qual ele lidava tinha risco para o meio ambiente, para a saúde, e a forma de transporte tinha que ser um transporte especializado, contratou um transporte especializado, teve cuidado de ver todas as licenças, etc., testar, identificar se tinha condições de fazer isso. Num dos transportes, na metade do caminho, o caminhoneiro lá, porque queria chegar mais cedo no destino, teve a ideia brilhante de enterrar a carga num terreno de um amigo dele. Eles foram lá enterrar a carga. É uma carga tóxica, só isso. Mas embaixo da terra não vai atingir ninguém. Essa foi a ideia. O Ministério Público chegou, viu isso. O que pensou automaticamente? A culpa é da empresa. Como assim? A pessoa vem e enterrou o negócio. A culpa é da empresa. Como assim? De repente isso passou a ser óbvio no Brasil.
Não, essa pessoa praticou o delito, mas eu vou punir a outra. Até aqui, porém, vocês estão pensando, tá, mas azar mesmo. Ele devia ter a capacidade de ver isso. O problema só é que, em função desse movimento, dessa vontade que a gente tem de ampliar o espaço do direito penal, surgiram a nova lei de lavagem e a lei anticorrupção, que ampliaram mais ainda esse espaço do direito penal. Então, o direito penal, aos poucos, está se distanciando das pessoas que cometem delitos e está indo cada vez mais para longe disso. E está começando a cuidar de pessoas que deveriam cuidar de outras. Essa é a última fase de nós. Quando a gente chega nesse ponto, a gente chega no que eu chamo de era pós-mensalão. Ou seja, no mensalão, agora, o mensalão é, digamos, o... Por que que ele é importante para mim? Ele é um primeiro grande processo que tem uma condenação grave para pessoas específicas que não praticaram especificamente o delito, mas que descumpriram normas de compliance. É o caso lá do Banco Rural. A pessoa não fez, não praticou o ato de lavagem, mas ela descumpriu deveres e normas do Bacen. Nesse caso específico, ok, a gente consegue identificar uma responsabilização, toda a nação acha que está certo, não quero entrar no mérito. A minha pergunta é, vamos ampliar essa ideia para outros crimes. E aqui eu vou começar a explicar como isso afeta todos nós. A nova lei de lavagem tem uma disposição específica. Se vocês pegarem lá o artigo 1º da lei de lavagem, mudou uma palavrinha. Estava dito assim antes, é crime de lavagem, aquele dinheiro que é proveniente de um crime. Tá? E tinha dois pontos e dizia quais são os crimes. Mudou a lei em agosto de 2012. E o pessoal fez uma mudança singela. Ao invés da palavra crime, colocou infração penal. Ao invés de dois pontos, colocou um ponto final. E tirou aqueles incisos ali que estavam incomodando. A ideia inicial era pegar o jogo do bicho. Ok. Só que, fazendo uma analogia, seria a mesma coisa que pegar uma bomba atômica para matar uma formiga. Funciona, ela vai morrer. Mas a gente podia ter só dado uma chinelada, se fosse esse o objetivo. Então, mudar a palavra para infração penal e ponto, teve esse efeito bomba atômica. Tá, agora esse palestrante bebeu, o que isso tem a ver comigo? Vamos pensar assim, vocês já fizeram alguma rifa? Já participaram de alguma rifa? Na paróquia? Pois é, vocês sabiam que rifa é contravenção penal? Sabiam? Ou seja, fazer rifa é contravenção penal. É crime? Não, é contravenção penal. Contravenção penal é uma infração penal? É, uma infração penal. E aí, se mudou a palavrinha no artigo de lavagem, o que que isso significa? Significa que se eu pegar o dinheiro da rifa e usar para outra coisa, ou tentar colocar no sistema financeiro, o que que eu estou fazendo? Praticando crime de lavagem. 10 anos de prisão. Mais os meses lá da contravenção penal. E claro, a gente não fala rifa sozinho. Né? A gente precisa de ajuda. Uma ajuda organizada com o fim do cometimento de um crime. Rifa. Logo, que a gente também vai responder? Tem para todos os gostos hoje. Associação Criminosa Armada, quadrilha. E assim por diante, organização criminosa. E aí vão lá uns 14 anos. Se a gente se esforçar um pouquinho, não precisa nem se preocupar mais com o presídio central. A gente vai para o presídio, quem não cometeu o crime fica fora. Porque se rifa já é crime, imagina as outras maravilhas que a gente vai ter. Tá? Então, de novo. É uma mudança simples, é a nova lei de lavagem. A gente quer acabar com a impunidade. Como é que a gente faz isso? Abrindo a porteira.
para que o direito penal trate das coisas mais relevantes possíveis, como rifa. É importantíssimo. A prática da rifa deteriora as relações sociais. Acaba com o sistema financeiro mundial. Dizem as más línguas que não tem nada a ver, a crise de 2008 não tem nada a ver com subprime, não sei o quê. São esses loucos que fazem rifa por todo mundo e acabam movimentando milhões e milhões de forma ilícita e informal, acabando com o mercado financeiro, a margem do sistema financeiro internacional. Então vejam, é uma formação importante, é uma conduta importantíssima, o direito penal deveria dar conta disso. Tá? E mais do que isso, pessoal, os bancos têm que cuidar disso. Se vem o grupo da paróquia depositar esse dinheiro, eles têm que comunicar ao COAF. Porque imagina aquele grupo de criminosos praticando crime de lavagem. Isso precisa ir para o COAF. E depois tem que aparecer no imposto de renda. E se eles não pagarem imposto, é crime fiscal também. Vejam, isso não faz simplesmente o menor sentido. Ok? Mas a nossa lei de lavagem, com o objetivo de ampliar a responsabilização das pessoas, ampliou demais. Ampliou demais. Um outro dispositivo na nova lei de lavagem que me preocupa sobremaneira. Para que vocês tenham crime de lavagem, vocês têm que ter praticado o crime antecedente. Ou seja, tem que ter praticado um crime antes, que deu lucro, para então poder lavar esse dinheiro sujo. Como o da rifa. É sujo. Tá? E em regra é também, vem amassado, então não tinha. Mas enfim, tem que lavar o dinheiro, certo? Bom, vocês pensam intuitivamente comigo que para ser crime de lavagem a pessoa tem que ser condenada pelo crime antecedente, não parece? Tem que ficar claro que a pessoa cometeu o crime anterior, não parece? Claro? Pois bem, a nova lei diz que não. Independente da pessoa ter sido condenada pelo crime antecedente, ela vai responder o processo por lavagem. Então, pode acontecer, como eu já vi acontecer num caso específico agora, a pessoa foi absolvida sumariamente por causa da prescrição, e aí o advogado tem que chegar para o seu cliente e dizer: eu tenho uma boa e uma má notícia. Qual é a boa? O senhor foi absolvido pelo crime fiscal. Eu fiz um excelente trabalho. Muito obrigado. Mas o de lavagem? Bom, esse continua. Então, espera aí. O dinheiro que eu usei teria que ter sido oriundo de um crime. Sim, e eu fui absolvido. Uhum. Mas então ele não é ilícito. É, na prática não. Mas mesmo assim eu vou responder pelo crime de lavagem. Uhum. Tá, mas isso não faz sentido. Exatamente. Mas o senhor não se preocupa com isso? Não, eu trabalho com direito. No Brasil, me habituei com uma insanidade. Ok? Então, o que me preocupa não é tanto, quando eu falo da era pós-mensalão, é se os mensaleiros vão ou não vão para a cadeia. Sinceramente, não. O que me preocupa mais é a herança disso. Por quê? Agreguem a isso as novas compreensões do crime de lavagem que estão sendo aplicadas no caso do mensalão. Por exemplo, há um tempo atrás, antes do mensalão, se eu fosse falar de teoria do domínio do fato aqui, o pessoal ia me dizer: mas lá vem um cara chato que estudou na Alemanha e que vai falar de um negócio extremamente complicado. Hoje eu falo nas situações mais estapafúrdias sobre a teoria do domínio do fato, por exemplo, no churrasco no domingo, e todo mundo tem uma opinião para dar. É fantástico. Foi uma teoria escrita por um autor alemão. Mas todo mundo tem opinião. A gente está democratizando conhecimento no Brasil. O mensalão é responsável por isso. Muito obrigado pela transição da TV Justiça. Tá? Mas no caso específico da teoria do domínio do fato, se entrar no mérito, se ela está sendo aplicada como o Roxin queria ou não. Na prática, o que a gente está dizendo é: alguém que é hierarquicamente superior, mesmo sem ter provas contundentes, deve responder pelo crime dos seus subalternos. No caso específico, a gente olha as pessoas e diz: ah, horrível, tem que ir para a cadeia mesmo. Agora pensem, vocês têm uma empresa, o funcionário de vocês praticou um crime.
Então vocês vão responder. Tá, mas não tem nenhuma ligação, não tem nenhuma interceptação telefônica, não tem nada dizendo que eu nem o churrasco fiz com ele. Não é relevante. O relevante é que tu é hierarquicamente superior, tá, mas e aí? Tu deveria saber, eu tenho 10 mil funcionários. O que tu faz das 10 da noite às 6 da manhã? Vai investigar teus funcionários. Então a gente tem uma série de medidas que estão tornando a situação cada vez mais complicada. Eu devo ter uns 10 minutos ainda, né? Então, só para terminar, falar da lei anticorrupção. O que, que a gente ouve em todo lugar que é a lei anticorrupção? Em primeiro lugar, o pessoal diz que ela surgiu porque as pessoas saíram nas ruas ano passado. Não é bem assim. Mas vamos lá. Contribuiu. Então, esquece o fato de um organismo internacional mandando o Brasil fazer a lei, que ela já estava lá. Teve uma pressão um pouquinho, o que dificultou a discussão sobre a lei. Mas outra informação que tem, ela veio para acabar com a corrupção. Pessoal, a corrupção, na opinião de vocês, é promovida no interior do Estado por agentes públicos ou por nós, do setor privado? O que vocês acham? Se vocês acham que é promovida por setores e partidos políticos e setor público, a lei anticorrupção não vai contribuir muito. E eu não estou nem emitindo meu juízo de valor. Porque ela foi feita para punir pessoas jurídicas, empresas. A lei anticorrupção foi criada para punir empresas privadas só. Está escrito lá, só. Somente. Qual o medo que eu tenho dessa lei? O medo que eu tenho dessa lei é que, paradoxalmente, ela estimule a corrupção, não acabe com a corrupção. Então, hoje de manhã, eu estava dando uma palestra um pouquinho diferente sobre o mesmo tema para o setor de construção civil. O pessoal está bem preocupado. Eram todos empreiteiros que estavam na minha frente. Estavam preocupados. E eles me disseram porque estávamos às portas fechadas. Doutor, como é que eu faço? É época de eleições. O pessoal já está me dizendo que se eu não contribuir, eu não vou ganhar mais nenhuma obra. E a gente fez uma reunião com eles para dizer, olha, agora tem a lei anticorrupção. Eu não posso mais contribuir. Ah, esse assunto não nos interessa. Detalhe. A gente não tem um órgão no Brasil que vai controlar a aplicação dessa lei. A lei fala que todo chefe máximo, autoridade máxima de um órgão público, pode fiscalizar a lei. Eu fiz as contas com os amigos e deu um número mais ou menos de 11 mil órgãos públicos. 11 mil órgãos públicos que podem fiscalizar a lei e fazer pressão e punir empresas por força dessa lei. Por que, que ela está chamando tanta atenção? Por duas razões. Primeiro, institui a responsabilidade objetiva da pessoa jurídica.